canal. Então aqui vamos mostrar o Sonic. Tá aqui. Ah, matou. Nesse boss. Eu tô com a skin do Tiki Link aqui, porque eu tenho essas skins aqui. Que é do Sonic, o Ganda Knuckles. E esse aqui tem outros Teletubbies. Eu tô com o Tiki Link, né? Galera, eu tô perdendo muitos inscritos e eu já deveria ter chegado os 300 inscritos, isso sim. Então se inscreve, por favor, me ajuda. Aí eu trago mais remote. Vamos dar aquele skin. Ops, calma. Vou matar aqui pra eu ter skin. Pronto. Olha que cagado. Tô gravando aqui, galera, eu faço como eu fizer isso. Mostrar aqui o Sonic. Câmera aqui. Aí. Retardado. Muito retardado. Agora é muito feio. Ele caiu. Ele tá. Oi! Ah, agora eu já volto lá. Já volto. Voltei. Um zumbi aqui. Um gatinho aqui. O Sonic Adventure e o Tony Adventure. Você é a porra, vai. O jogo tá lagando só porque eu tô gravando. Calma, deixa eu aparecer na câmera aqui. Aí. Olha, amiguinho! É a hora de matar!
Eu apaguei a câmera. Caiu. Você caiu? Eita, cliquei em outra coisa aqui, vamos aí. Aí eu tô batendo a câmera. Fazer umas horas aqui. Cadê o Sarek? Eita, tô gravando. Pessoal, espero que tenha gostado desse vídeo. Deixe seu like e...